Estamos começando aqui mais uma reportagem direto do Cemitério Metropolitano, num dia muito especial para todos nós, né? Um evento nomeado de Mães para Sempre. Aqui ao meu lado, a nossa querida diretora do Cemitério Metropolitano, Roberta Nashif, renovando esse evento, né, que já é tradicional. Aliás, os eventos do Metropolitano têm se atualizado, né, sempre trazendo essas novidades e mais proximidade com o público, né? Já quero começar parabenizando aí pela iniciativa de trazer hoje essas pessoas se aproximando cada vez mais, compartilhando experiências. Muito legal isso. Parabéns, Roberta. Ai, obrigada. Realmente é uma data muito especial, né? Mãe é muito importante, né? A figura materna é muito importante para todos nós. E aqui nós lidamos um pouquinho mais com a saudade, com essas ausências. Então, existe uma demanda do próprio público em relação ao evento, a esses encontros que nós agora estamos modificando, né? Um pouquinho esse evento. Ele tinha um outro formato. E hoje inauguramos aí um evento um pouco mais interativo com o cliente, um pouco mais próximo, com mais comunicação, com mais viabilidade para que as pessoas possam se expressar também. Isso é muito importante, né? Como ela falou, antigamente, né, não tão distante assim, aconteciam as missas que continuam, sim, a poesia, mas agora, hoje também nós tivemos, mas com essa... A gente está até no local que aconteceu isso, que era uma roda, tivemos a questão das mães que perderam os seus pets e também das mães que perderam os seus filhos. É muito difícil esse momento e é importante a gente ter um espaço, um local que a gente possa compartilhar, às vezes, o que a gente está sentindo, trocar experiência, e vocês proporcionaram isso com uma sensibilidade incrível. É muito importante mesmo, até porque, às vezes, Roberta, quando a gente perde alguém muito querido, seja um bichinho ou um ente querido, às vezes a família ela não consegue te escutar ou não quer. Então, aqui foi justamente pensando nisso, né? Então, essa programação de hoje, já deixa de ser spoiler. Verdade. Essa programação de hoje já é o início da programação da sala interativa do luto. Está já sendo finalizada. Já está sendo finalizada. Eu acredito que mês que vem estaremos com a programação pronta. Será uma programação mensal, com rodas de conversa, com dicas de como vivenciar o luto de uma forma mais saudável, sejam dicas relacionadas a filmes, a vídeos. Teremos também alguns convidados e sempre mediando essas conversas a nossa psicóloga, a Giovana Simões. Sim, ela estava aqui hoje, né, mediando? Hoje, conversando com o pessoal. Então, hoje foi uma experiência maravilhosa para nós. E também em relação a essa interação do público, porque é isso que nós gostaríamos realmente de oferecer. E nós vimos que vai ser bom. Funciona, né? Funciona, porque as pessoas muitas vezes elas precisam ter com quem compartilhar. Elas chegam fechadas, retraídas e saem até abrindo um sorriso no final. Isso, é como se fosse um momento que elas pudessem ter um amparo e saem até mais leves. Sim, por isso. A gente percebeu isso. Porque muita gente vinha falar que especialmente o luto pet tem sido difícil, porque o pet ele faz parte da família. E muitas vezes quando esse pet não está mais ali, seja por uma criança, por um idoso, uma família. Filho, pet, né? É como se fosse um filho. E às vezes vai compartilhar isso com alguém, um colega, um amigo, e a pessoa fala, poxa, mas era só um bichinho, era só um cachorro, era... E a pessoa não tem com quem falar. E aí chega aqui, ela consegue perceber que outras pessoas também vivenciam a mesma dor. Então esse compartilhar as emoções, os sentimentos, elas se tornam muito mais favorável nesse desenvolvimento. Fica mais leve. É, o luto pet também ele é importante, tem que ser considerado. Então essa foi a primeira roda de conversa de hoje. O que são aquelas arvorezinhas com mensagens, um chocolatinho? Ah, então, isso também, isso começou no evento de finados ano passado, dentro de uma programação mais interativa já. E as pessoas iam no nosso painel de homenagens, deixavam uma poesia, um pensamento, uma intenção, eles registravam, né, ali escritos, tinha muitas fotos também de mães e filhos hoje.
E aí, quando saem desse painel de homenagens, eles colhem nas nossas árvores da saudade uma mensagem para levar consigo. Então, hoje deixamos ali algumas mensagens relacionadas às mães e também para as mães de pet, né, que faz parte. E ali no espaço lá dentro também tem algumas, mas eles que colocaram, é isso? Os clientes mesmo, os visitantes, os clientes é que colocam aquelas mensagens. Esse painel é construído pelos clientes e pelos visitantes. Algumas pessoas até desenham, deixam um desenho. Cada um colocando ali o seu DNA. Isso, deixa uma impressão ali, deixa sua impressão em relação ao luto. Ou já vimos também mensagens de uns apoiando os outros, sabe? Assim, contando, olha, eu senti isso quando eu perdi o meu parente. E se você estiver sentindo isso também, isso vai passar. Então, um apoiando o outro. E também uma foto. Tem muitas fotos ali de mães e filhos, então é bastante interessante, é uma abertura aí, para as pessoas vivenciarem isso e saberem que não estão sós. Não estão mesmo, e eu acho muito legal isso, mesmo nesse momento difícil na vida de muitas pessoas, cada um lida de uma forma, mas o Metropolitano com essa sensibilidade de trazer esse momento onde cada um pode colocar um pouquinho do que está aqui dentro e às vezes não tem com quem compartilhar. Olha, eu só tenho a te parabenizar a toda a sua equipe. Conheçam o trabalho do Cemitério Metropolitano aqui de São Vicente, bárbaro, com uma humanização gigantesca, uma sensibilidade que eu venho falando para vocês há tempos, também muito grande. Eles conseguem te atender naquele momento muito difícil da melhor forma, tanto numa questão humana quanto na questão pet também, com o Metropolitano Pet. Inclusive, eu queria colocar algumas imagens da sala cerimonial da MASCO, que já está funcionando, vim inaugurar. Era um desejo seu há muito tempo, né, e conseguiu aí realizar. Essa sala demorou um pouquinho mais, mas ela tem toda uma estrutura também sensorial, ela tem artificial, mas também o jardim, com muitos jasmins. Os pets passeando, né? Os gatinhos. Os pets passeando sempre. E é uma sala que ela integra melhor ambiente interno e externo para que a pessoa possa realmente se sentir mais próximo da natureza. Parabéns pelo trabalho, feliz Dia das Mães para você. Muito obrigada. Feliz Dia das Mães a todas as mães que nos assistem. Sucesso sempre aqui direto do Cemitério Metropolitano. Obrigado.